pool. Não tá nos palcos. Então, Marotation, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, mano. Rapaziada, se você gostou desse vídeo, mano, não se esquece, arrebenta o dedo aí no like. Comente muito, rapaziada, que vai fortalecer muito o canal aí. Compartilha com seus amigos. Mande lá naquele grupo do WhatsApp, do Facebook. Manda pra geral. Manda pra geral, mano. Manda pra geral. Vai ajudar muito o canal mesmo. Vai ajudar demais. Lembrando, rapaziada, o link do nosso site tá aqui na descrição pra você adquirir o produto com 25% de desconto, mano. 25%. Não vai ficar muito tempo, então garanta a sua que vai acabar esse desconto, mano. Lembrando, o site do meuskate.com tá aqui na descrição também. Clica lá e compra o teu skate, monte o teu skate lá. Esse foi o vídeo. Até o próximo vídeo, Marotation!